Salve, Androidzera, quem falou de eu, sejam bem-vindos ao canal Android Zero Game, o canal do jogador Android. Bom, galera, hoje eu quero trazer pra vocês, cara, um vídeo falando sobre Perfect World Mobile. Pois é, galera, eu vou trazer umas notícias muito importantes aqui sobre o game, porque a galera tem perguntado bastante, cara. Sempre perguntam nos vídeos do canal, perguntam demais, cara, nos grupos do WhatsApp, se ainda dá pra jogar, como faz pra jogar, quando vai abrir o um novo servidor. Então, eu decidi fazer esse vídeo aqui para vocês, aproveitando que saíram notícias na página oficial do Facebook sobre a fase 2 do beta desse game. E uma dessas notícias, cara, é o lançamento da classe Blademaster, que eu vou mostrar para vocês aqui agora. Bom, a princípio não temos tantas coisas reveladoras, né, sobre essa classe, mas como podemos ver, é a classe WR que a gente já está acostumado, né, a ver no PW. Vai ser uma classe muito bacana, tá muito bonita, muito bem feita, os efeitos, né, até o momento. Esse leão ali tá sensacional demais. E é uma classe muito aguardada, assim como o WF, que, se eu não me engano, não teve, né? E vamos ver se vem agora nessa fase 2 do beta. Galera, eu não sei se vocês estão sabendo, mas existe uma premiação no Oriente, né? Uma premiação na China, que se chama Golden Plume Awards. E é considerado um Oscar da indústria chinesa de jogos. E o Perfect World Mobile, cara, ganhou essa premiação. E, cara, isso foi muito maneiro. Ganhar essa premiação com o game estando em beta, cara. Eles lançaram uma nota sobre isso e foi muito interessante. Eu vou ler essa nota aqui pra vocês, cara, que ficou muito bacana. E diz assim: a Perfect World Mobile se destaca e ganhou o prêmio de Plume Dourado de jogos mais esperados para celular. Em 10 de janeiro de 2019, o concurso Excellent Selection Competition 2018, 13º Golden Plume Awards, foi realizado no Hilton Hotel, em Xiamen, na China. O Perfect World Mobile ganhou o jogo online para celular que os jogadores estão mais ansiosos. O Golden Plume Award é considerado o Oscar da indústria chinesa de jogos. Fundada em 2005, é a cerimônia anual mais esperada para o reconhecimento de videogames chineses. Os vencedores são julgados e decididos através de votos de mais de 50 milhões de jogadores apaixonados de todo o país. Os prêmios apresentam as vozes dos jogadores que influenciam fortemente a indústria dos videogames. A Perfect World Mobile se destaca em muitos aspectos, não apenas porque o jogo foi recentemente reconhecido por suas forças como um MMORPG móvel, mas também representa a maioria do amor e do apoio dos jogadores. Cara, que maneiro, velho. Aí você já consegue ver a dimensão, velho, que esse jogo vai alcançar, sabe? O jogo, cara, só teve um close de beta restrito para pouquíssimas pessoas e o jogo já ganhou essa premiação, mano. Cara, isso é uma parada muito top. Então, é o jogo mais aguardado aí no Oriente, vamos dizer, né, especificamente na China, para mobile em 2019, cara. E isso é uma coisa muito sensacional. Falando nisso, eu queria dizer também que não é aguardado só na China, mas como também no mundo inteiro. Porém, agora eu vou falar para vocês sobre como vai funcionar essa tão falada fase 2 do beta teste. E aí a gente vai entender algumas coisas e eu quero que vocês prestem bastante atenção e sigam alguns direcionamentos que eu vou dar para vocês, porque algumas coisas ficaram vagas e não tem como a gente garantir nada, mas a gente pode se esforçar para que a gente consiga algo, beleza? Então vamos lá, eu vou ler a nota que eles soltaram aqui referente à fase 2 do beta, do close de beta aí do Perfect World Mobile. E diz assim: a fase 2 do teste beta fechado começará no dia 16 de janeiro com o lançamento da nova classe chamada Wuxia, ou Blademaster. Para garantir o sucesso dos próximos testes beta, a Perfect World Games lançará um ticket de entrada exclusivo para um número limitado de jogadores, pois haverá qualificações específicas para os jogadores serem registrados com sucesso para o teste. Para mais informações, visite o site oficial da Perfect World Mobile. Fique ligado. Galera, eu não gostei disso aqui não. Sinceramente, vou falar para vocês que eu não gostei muito disso aqui. Isso aqui está me soando a que eles vão realmente travar o jogo definitivamente lá na China. E dessa vez, cara, nós não poderemos acessar. Da vez anterior, cara, eu corri, busquei notícia, traduzi muitas coisas para poder trazer o beta teste para vocês.
Se eu não me engano, acho que foi o único canal do Brasil que trouxe esse conteúdo pra cá. E só que dessa vez eu acho que não vai ser possível. De qualquer forma, a gente vai tentar ao máximo. Por que que eu tô falando que eu acho que não vai ser possível? Porque eles mencionaram um seguinte fator aqui. A Perfect World Games lançará um ticket de entrada exclusivo. Isso aqui foi estranho. Eu não sei se esse ticket de entrada exclusivo será um convite para jogar o jogo via e-mail, tá? Ou se será um código para apenas alguns jogadores, né, no caso, acessar esse código e poder logar suas contas. Se for o quesito do código, infelizmente, não poderá ter nada que a gente possa fazer. Mas se for convites individuais, né, no caso, isso pode sim ser mudado. Porque, por exemplo, se eu receber um convite, com certeza eu extrairei o APK e OBB desse convite e vou trazer para vocês. Isso é certo, mano. Isso é certo. Mas se for quesito de código, independente de que eu receba um código ou não, esse código só vai ter um uso, sabe? De validade, de validação. Ou seja, não tem como eu compartilhar. Se eu compartilhar, você vai usar e não vai funcionar. Porque, como eles falaram aqui, código é uma ticket de entrada exclusivo para um número limitado de jogadores. Então, o que a gente pode fazer? Eu vou deixar na descrição o link da página do Facebook, o link do site oficial. Vocês vão entrar lá no site oficial, vão se registrar, tá? Eu vou deixar o link do TapTap, vão no TapTap lá, façam pré-registro também. Se registrem em todos os links que eu deixar, tá? No site oficial, no TapTap, vê lá o que tem mais na página do Facebook, façam o possível, tá? Eu vou fazer isso daqui também e vamos aguardar, né, esses 2 dias aí pra gente ver se a gente vai conseguir acessar mesmo ou não. Será uma pena, cara, se a gente não conseguir acessar. Eu particularmente ficarei bastante chateado, porque é um jogo incrível, cara. Foi maravilhoso os dias que eu joguei, né? A galera que tava aí no grupo do WhatsApp que jogou comigo aí, a galera sabe que o jogo foi insano, né? Mas dessa vez parece que estão tentando burlar. Não sei se da outra vez também fizeram dessa forma e a galera burlou, mas dessa vez parece que vai ser assim. Então, galera, o que que eu peço a vocês? Fiquem atentos, galera. Da outra vez, mano, eu trouxe a notícia num dia anterior, falei, gente, corre lá, baixa o jogo, vai lá, vão ser só 50 mil vagas. A galera demorou. E aí, quando chegou no dia, muitos ficaram sem jogar. Então, dessa vez, galera, não deem mole, cara. Sejam breves. Compartilhe esse vídeo, porque se a gente tiver a chance maior de pessoas receberem o convite, caso seja convite, se algum inscrito conseguir receber um convite e me passar, eu consigo compartilhar isso com todo mundo, entendeu? Então, vamos compartilhar esse vídeo. Não se esquece de ativar o sininho pra você ficar atento. Assim que no dia 16 eu vou ficar full ligado na internet, né, pra ver se eu consigo receber alguma coisa. Se eu receber algo, eu vou trazer pra vocês. Eu vou trazer mais notícias pra vocês. Eu espero que nós não fiquemos de fora disso. Vai ser algo muito legal. Eu tenho certeza que o jogo já, na minha opinião, o jogo já estava muito polido quando ele veio. E agora, cara, eu acho que vai estar demais. Agora vai ter o WR também. Eu acho que WF já vai estar também. Cara, vai ser muito bom, cara, na moral. Então, vamos ficar atento aí. Não esquece de ativar o sininho. Grande expectativa, estamos com grande expectativa. Espero que, né, a gente consiga um jeito aí de burlar essa parada. Entre nos meus grupos aí do WhatsApp. Entre no meu grupo do Facebook, cara. Entre no meu grupo do Facebook. Eu vou passar muita notícia por lá. As notificações do Facebook são muito melhores do que as notificações do YouTube. Então, entre no grupo do Facebook, que é muito importante. Então, galera, vamos ficar ligados nessa parada aí. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo aqui de notícia. Eu achei importante trazer esse vídeo e pra vocês 2 dias antes, pra que, cara, pra fugir totalmente da qualquer tipo de margem de erro, né? A galera fala, eu só vi, o YouTube só me notificou 24 horas depois, então você tem mais um dia de vantagem. Se notificar 48 horas, você tá no talo, mas você ainda consegue fazer. Então, se registrem, tá? Nos links que eu vou deixar aí na descrição, site oficial, TapTap,
página do Facebook, façam o possível para que vocês não percam a oportunidade. Eu vou fazer daqui também e trarei mais notícias para vocês, beleza, galera? Então é isso, né? Eu passei de fundo aí, cara, o gameplay do jogo aí que eu trouxe da outra vez, que eu achei que, cara, o gameplay desse jogo tá incrível, tá muito lindo, né? Eu vou colher o máximo de informações possíveis, né? Eu vou tentar entrar em contato com alguém da gringa pra ver se a gente consegue mais coisas aí pra poder ajudar, cara. Vocês sabem que eu faço o possível pra ajudar vocês, pra que vocês sempre consigam jogar esses jogos que são os melhores. E esse jogo, cara, esse jogo, quando sair global, vai fazer um estrago, mano. Se ele só com close de beta, ele já tá ganhando premiações, mano. Imagina esse jogo saindo globalmente, cara. Então é uma parada que tá sendo muito fomentada e isso vai ser muito top. A Tencent Games, como sempre, né, tá envolvida em algo muito grande. E isso é uma loucura, velho. A Tencent é top. Perfect World é top e é isso aí. Espero que tenham gostado. Quem não for inscrito, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa aquele like e valeu!